Quando eu comecei no marketing de rede, uma das primeiras coisas que a minha patrocinadora me ensinou foi que a empresa que você promove é, na verdade, responsável somente por duas coisas. 1. Fabricar e entregar produtos excepcionais. E 2. Pagar corretamente e a horas. O resto do negócio, pelo menos da forma como eu entendi e continuo a entender hoje em dia, pode ser feito pelos representantes, porque isto é o que nós fazemos. Nós levamos os produtos e serviços dessas empresas ao mercado, usando as nossas ideias, criatividade e ingenuidade. Claro, ter qualidades como comprometimento, dedicação, consistência, perseverança e foco elevado são todos componentes críticos para criar um sucesso grande. Isto com tolerância ao risco e formação em vendas. E, claro, bom senso em negócios em geral. E isso quer dizer que se és orientado para um bom senso em geral nos negócios e se fores orientado para soluções e se amas as pessoas o suficiente para fazer o que for preciso para ser um bom exemplo em todos os sentidos, as coisas vão funcionar. E já agora, uma boa autoimagem e autoestima e confiança são fatores críticos para o teu sucesso, que é algo que pode ser desenvolvido quanto mais estiveres com pessoas com essa mentalidade e valores. E já agora, a querer ser um líder servente e gostar de pessoas. E isso se realmente quiseres a maximizar os teus potenciais ganhos e ajudar dezenas, centenas e até mesmo milhares de pessoas pelo caminho. Mas qual é que é o grande problema? A maior parte das pessoas não tem ninguém para lhes mostrar como se faz isso. Ou há pessoas na sua empresa a fazer isso, mas há demasiado espaço entre elas e essas outras pessoas. E elas nunca conseguem trabalhar diretamente com um líder ou com um distribuidor top que já descobriu como construir uma organização gigante e tem um sucesso duplicado com milhares de pessoas ao longo do tempo. Por outras palavras, a maior parte das pessoas não possuem um mentor pessoal, alguém que trabalhe diretamente com elas, alguém com que corra e aprenda diretamente. Bom, se isso és tu, um líder ou na fila para ser, e sabes que estás destinado a um grande sucesso e só queres e precisas de alguém com quem correr o caminho para aprender com e trabalhar diretamente, eu estou lançando um projeto no Brasil e na Europa e estou à procura de algumas pessoas-chave que se querem unir fortemente a mim e construir um negócio próspero e lucrativo nos próximos 3 a 12 meses. Se és tu e estás pronto para grandes mudanças numa direção positiva e queres estar numa equipa de líderes com um recorde registado de crescimento e vendas, numa organização legítima e profissional com muitos anos de estabilidade crescente e com altos níveis de integridade que te pode colocar em total controle das tuas finanças, da tua liberdade e da tua vida, então clica no botão Saber Mais por baixo deste vídeo e eu te irei contactar pessoalmente via WhatsApp. Eu estou à procura de líderes sérios que acreditam em marketing de rede e que estejam altamente comprometidos em viver a vida na mais total, completa liberdade e que querem criar grupos com dezenas, centenas e até milhares de pessoas. Se estás pronto para o próximo nível de sucesso, eu irei pessoalmente falar contigo para ver se tens perfil para trabalhar comigo e então dar-te mais informações. Eu tenho feito parte de coisas bem grandiosas e não só pelo dinheiro ganho nos últimos 18 meses, mas também as dezenas de milhares de pessoas que tenho ajudado à volta do mundo com os meus produtos, serviços e eventos ao vivo. E por isso, não há muita coisa que eu não tenha feito. E eu posso ensinar-te tudo o que eu sei, se me deixares. Algumas das maiores pessoas de sucesso nesta indústria fizeram o seu primeiro milhão de dólares comigo e muito mais rápido do que eu fiz. E tenho criado algumas das maiores equipas da história do marketing de rede. Eu sei que a empresa onde eu estou já há quase 9 anos, com o nosso sistema do grupo, é a altura certa para começar. E o plano de pagamentos com que eu estou a trabalhar é mais forte do que alguma coisa que já se tenha existido na indústria. Ah, e não só, a empresa produz e entrega produtos excepcionais, como paga todas as sextas-feiras e a horas, e até por vezes antes do tempo. Por isso vá, clique em saber mais e vamos falar. Este é um negócio bem sério e estamos a divertir-nos imenso, a ganhar dinheiro, a partilhar esta informação e a ajudar muitas pessoas a fazer o mesmo. Vá, clique em saber mais e vemos lá dentro. O meu nome é Raul Divino, tenha um dia fantástico.